21 anos pintando. E o que mais mudou, na verdade, para mim foi agregar muito mais peças do que eu já gostava de fazer. Então, as minhas letras, elas passaram a ter a ser formadas uma através da outra, né? E tem uns amigos que gostam de pintar as letras mais única naquela no formato de distorção e tal, mas é sempre uma letra única. E as minhas, elas são peças agregadas que se formam as letras. E com o tempo de fazer outros estilos, de praticar outros estilos, isso aí foi ganhando uma evolução, assim. E para mim hoje fazer isso está sendo um pouco mais simples, porém com uma pegada mais decorativa. E está sendo um novo estudo.